Salve, rapaziada. Estamos aqui na prova de Renato. Testei a opção dele. Vamos dar um grau agora na bola. Vamos ver como é que tá a eficiência da bola, beleza? Essa moto ali, velho, que eu acelerei. É isso aí, rapaziada, encerrando o vídeo por aqui. Vou dar um zerinho aí pra mostrar pra vocês.